Loading pra tudo quanto é lado, boneco de massinha, planetas vazios, enfim. Tenho certeza que você já ouviu metade da galera descascando um bambu sobre isso e a outra metade passando pano pra Bethesda. E é verdade que os dois lados estão certos, e ao mesmo tempo eu também acho que eles estão errados, porque acaba que a coisa toda não é tão simples assim. Então senta aí. Starfield simplesmente se recusa a atingir seu potencial máximo porque, acredite ou não, ele não é um jogo de exploração espacial. Ele é um jogo de personagens, de narrativa e, no fim, ele é um jogo sobre como você interage com todo esse universo. E isso não teria problema nenhum. O real problema é que... Esse cara aqui é um puta vendedor. Alguns vão chamá-lo de mentiroso, outros vão chamá-lo de exagerado. Eu, pessoalmente, acho que não é nenhum dos dois casos. Todd Howard é um dos melhores vendedores que eu conheço, e o marketing de Starfield foi a prova disso. Porque um bom vendedor conhece seu produto e, na intenção de vendê-lo, ele esconde os problemas e enaltece os pontos positivos do jogo. Isso em si é um problema? Eu diria que não. É uma estratégia de marketing perfeitamente plausível e compreensível. Mas o problema, meus amigos, é que estamos na internet. E na internet existe uma palavrinha mágica destruidora de mundos chamada hype. E o hype, para os desavisados, transformou um jogo bom e um jogo de médio pra ruim pelo simples fato desse mesmo desavisado não conseguir enxergar o que de fato o jogo é, e enxergar apenas o que ele gostaria que fosse. E é aí que Starfield não atinge seu potencial. Então assim, Starfield foi vendido como um RPG da Bethesda com exploração espacial. E a verdade é que Starfield acabou sendo um RPG da Bethesda com background espacial. E o mais engraçado disso tudo é que desde o primeiro momento em que anunciaram esse negócio, sei lá eu quantos anos atrás, todo mundo tinha plena certeza que Starfield seria um Fallout no espaço. E até onde eu sei, ninguém tinha problema nenhum com isso. Fallout, apesar dos seus problemas mecânicos e de gameplay datada, era um puta jogo divertido. Então a ideia de um negócio desse no espaço parecia uma boa ideia. Mas aí, com o passar dos anos e o lançamento cada vez mais próximo de Starfield, começou uma campanha de marketing ferrenha pra convencer todo mundo que Starfield seria muito mais do que um Fallout no espaço. E daí a galera foi de, Fallout no espaço, legal, pra, uhul, melhor jogo já feito na história da humanidade, é GOT, jogo do ano, chupa Sony! E o que aconteceu? O jogo saiu e Starfield é um Fallout no espaço. E a internet foi disso pra isso. Então, desde o lançamento desse jogo, a internet tá nesse cabo de guerra, onde de um lado tá a galera que realmente conhece as coisas boas do jogo e não caiu nesse papo de inovação da Bethesda, e do outro lado tá a galera que acreditou em tudo e que realmente esperava um jogo inovador digno de nova geração e com gráfico muito melhores do que isso. Então assim, dentro de Starfield existem coisas excelentes e existem coisas terríveis. E a galera passar pano nas coisas terríveis porque reconhece as coisas excelentes é tão errado quanto só ver as coisas terríveis e ignorar completamente as coisas excelentes. Como o próprio Todd Howard disse no último showcase antes do lançamento, Starfield é um RPG da Bethesda raiz. Então a gente tem missões secundárias espetaculares que sozinhas são melhores do que muitos jogos completos por aí. Você tem o roleplay característico da Bethesda que te permite criar o tipo de personagem que você quiser e fazer escolhas morais e éticas que realmente impactam os personagens à sua volta. E você tem a lore que fundamenta e sustenta todo esse universo criado. E eu nem vou começar a entrar em desenvolvimento de personagem, progressão e storytelling, senão vou ficar aqui até amanhã. O ponto é que essas são as coisas boas que a Bethesda domina em toda a sua maestria e anos de prática. Essas são as coisas boas que a galera que passa pano quer mostrar pra galera que odeia esse jogo. Eles querem mostrar que, embaixo dessa lataria meio desgastada e batida, existe um motor de uma Ferrari digno o suficiente da sua atenção. Mas acontece que a galera que só enxerga o Monza beberrão todo ralado também tem uma parcela de razão. Porque essa quantidade ridícula de loadings, esses personagens que aparentam ser extremamente sensíveis à água, e a exploração meia bomba não deveria existir em um jogo em 2023. Não em um jogo desse tamanho e com esse orçamento. Definitivamente não de um jogo digno de nova geração. E apesar de eu entender que é impossível encher de vida planeta com atmosferas extremas incapazes de sustentar vida, e que os loadings são um atalho para você chegar onde realmente interessa, que são as histórias e os personagens, com certeza deve existir um meio termo aí que a Bethesda simplesmente ignorou por teimosia e amor ao passado, ou pela incapacidade de superar as limitações desse motor gráfico que grita 2010 na sua cara. Então assim, levando todos esses pontos em consideração, Starfield é um ótimo jogo e, na minha opinião, é o melhor lançamento da Bethesda desde Skyrim em 2011. E como fã desse tipo de RPG, Starfield está sendo glorioso pra mim. Parte disso é porque eu conheço a Bethesda, eu sei das suas limitações. Pelo amor de Deus, em Fallout eles tiveram que criar o sistema VATS pra meio que varrer pra debaixo do tapete aquele gameplay horroroso. E mesmo com esses problemas, Fallout tem uma legião de fãs fiéis que adoram os jogos da franquia porque eles sabem aonde os jogos da Bethesda brilham. Não é no gameplay refinado e nem nas mecânicas inovadoras. Esses jogos brilham quando você está cara a cara com um NPC que você nem conhece, mas que eventualmente pode mudar seu jogo pra sempre. Eles brilham nas consequências, nas escolhas, na liberdade de ser quem você quiser. E por último, eles brilham na sensação de fazer aquele mundo pertencer a você. Esse é o verdadeiro Starfield escondido por trás dessa carcaça toda esquisita. E você tem razão em ignorar tudo isso por ter se sentido enganado, ou por simplesmente se recusar a aceitar todas essas falhas? Com certeza, eu te entendo perfeitamente. Mas a verdade é que, depois do hype, o que sobrou de Starfield depende do seu ponto de vista. De um lado, você tem um Fallout espacial, um jogo focado em personagens, escolhas e storytelling, um ótimo jogo com algumas falhas que não te atrapalham em aproveitar o que realmente interessa. E do outro lado, você tem um jogo datado, limitado
e que falhou em cumprir todas as promessas. Você tem um jogo indigno da nova geração e, portanto, indigno da sua atenção, independentemente do quão bom é o mundo criado. Esse jogo todo é sobre expectativas, pontos de vista. E no fim das contas, o único ponto de vista que realmente interessa é o seu. Aproveita que esse negócio tá no Game Pass e dá uma testada. Principalmente se você já teve uma relação passada com os jogos da Bethesda. No pior dos casos, você perde umas 5 horas de vida. E no melhor, você tem uma experiência única. Ah, e claro, esqueci de falar uma coisa. Se você gostou desse vídeo, tem um vídeo aqui do lado parecido que eu acho que você vai curtir.